olha só o resultado final. Ficou muito lindo, eu amei e tô muito feliz de ter cortado. E pra quem não me acompanha no canal, eu postei um vídeo porque, gente, o roxo tava dando muito trabalho. Porque estraga o cabelo quando você descolore. Daí eu cortei em casa. Gente, ficou horrível meu cabelo. Várias pessoas começaram a pedir pra eu mostrar a reação da minha mãe. E eu vim aqui pro salão aqui de São Paulo, Estúdio Malta. Todas as informações pra vocês virem aqui e ficarem igual a mim, tá aqui na descrição do vídeo. Pra quem já pintou o cabelo, quiser fazer que nem eu, vai cortar, vocês podem vir aqui. É uma ótima ideia, eu gostei bastante. E lógico que sobrou um pouco de roxo, porque ficou, a moça passou um pouquinho acima, mas não tem problema. Vai crescer o meu cabelo, aí eu vou cortar. Vai crescer, eu vou cortar até sair todo roxinho. Mas tudo bem, o que, que vocês acharam do meu cabelo novo? Coloquem aqui nos comentários. E o tipo de corte do meu cabelo, gente, é aquele corte que tá super na moda, que é o corte reto. Que a gente faz com a maquininha, deu pra ver que ele ficou bem retinho. Olha só. Ficou bem retinho. Eu também vou agradecer a Silene que fez o corte pra mim. Muito obrigada, Silene, eu amei, ficou muito fashion, eu vou voltar aqui mais vezes. E eu também acabei fazendo as unhas. Eu sempre quis pintar de branco. A pessoa aqui, ai, linha, mas tudo bem, né? Um dia eu vou voltar aqui com a minha grandona. E acabei fazendo as minhas unhas, das mãos e dos pés. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o gostei, se inscreva e também compartilhe. Um beijo pra todos vocês. Tchau e até o próximo vídeo.